Estou aqui no galpão hoje. Maquinário quebrado, carro sucateado. Isso aí, ó. É o dinheiro público aí, ó. Tudo quebrado. Olha o descaso aí com o dinheiro público, ó. Dinheiro pra fazer farra tem, né, prefeito? Pra ajeitar as coisas. Nem limpeza, cara, isso aqui faz. Nem limpeza. Isso aqui é a gestão. Seu prefeito de Jalma. Olha aí. Olha o descaso aí. Tá aí, ó. Isso aqui, senhor prefeito, que é um conselho. Reativa a feira. Deixa o povo trabalhar. Incentiva o agricultor. Bota esse maquinário em outro local. O senhor não tem dinheiro mesmo pra arrumar isso aqui. O dinheiro do senhor é só pra fazer farra mesmo. Ó. Só Deus na causa. Você tá meio tranquilo? A bagaça aí. Sabia que a prefeitura tinha comprado um caminhão, não? Não sabia. Olha aí. Isso aqui é no órgão público. Olha aí. Será que esse mês aqui ainda vai reativar? Isso aqui, esse órgão tá funcionando, tá, pessoal? Esse órgão aqui tá funcionando. Lá. Aqui tem. Venderam as peças, ou alguém pegou, não sei. Aconselho. Dá um jeito nisso aqui, ó. Isso aqui é o transporte público. Transporte público de Monte Alegre, aqui, ó. Você vê os adesivos novos aí. Aí, ó. Tá vendo aí? Olha o jeito desse carro. Não sabia que a prefeitura também te fazia cancela. Ou aqui é pra fazenda do homem. Forte essa madeira. Forte demais, meu amigo. Olha aí. Aqui são os carros da prefeitura. Olha aí. Seu prefeito, cria vergonha na cara, vem arrumar seus carros do município. Que eu acho que é seu. Olha a palhaçada aqui. Sucata aqui, ó. Quando você faz festa, quando você faz farra, compra gado, nosso transporte tá dessa forma. Maquinário lá quebrado. Cria vergonha na cara, rapaz.